Voltando aqui, vamos ver onde o Sindri vai levar a gente. Provavelmente ele vai levar a gente ao Brock e o Brock vai levar a gente até o amigo dele em Svartalheim. Caminho. Pronto, Sobrevivendo ao vamos. Fimbulwind. Para a casa Concluído. mais limpa dos nove reinos. E quero que continue assim. Não é uma indireta para ninguém. Ah, tá. Depois do incidente com Thor, achamos melhor providenciar uns quartos. Até decidirem o que vão fazer. Quase lá. Beleza. Então a gente vai para a casa do Sindri. Vamos ver como é a casa do Sindri. Como podem ver, a gente se instalou aqui no Reino Entre os Reinos. Não é grande coisa, mas fica longe do fim do mundo e dos olhos do Odin. E a vista é perfeita para quem gosta de vazios cinzentos que brilham. Quem Mas sabe? os cinzentos que brilham. A gente quer falar de um plano para você, aliás. Pô, casinha legal, hein, Sindri? Agora vamos pelo menos procurar alguma coisa que sirva nele. É só um adolescente, seu sem noção. A sua juventude não foi estranha, não, cara? Tá aí. É, acho que não tem jeito. Mas é melhor você ter curso firme com ele de agora em diante, tá ouvindo? Ele tá tentando, acredite. Tá certo. Vamos logo equipar vocês para poderem fazer a pasta. Confeccione e aprimore armaduras, complementos de armas e itens usados ou recursos. Ok. Escudo. Brock tem materiais suficientes para fazer um novo escudo. Vá até o menu dos escudos. Um escudo excelente para paros de grande risco e grande recompensa. Um escudo excelente para absorver ataques e revidar. Ah, gostei desse. Gostei desse. Um escudo inspirado na grande muralha de Asgard, construída pelo gigante Himtru. Nem vou tentar. Ok, legal, legal, legal. Pressiona L2, R2 para ir até a aba da armadura. Proc vai confeccionar uma armadura personalizada que sirva. Ah, que sirva no Atreus, armadura de companheira. Se o garoto insiste em ficar mais alto, é melhor se habituar e comprar roupas novas. Uma armadura confeccionada com cuidado pelos lendários de Mão-Uda. Dizem que é um dos melhores trabalhos deles. Isso é louco.
Aqui, armadura de pulso. Envoltório. Aqui dá força e defesa, aqui só dá força. Cara, eu acho que eu vou botar essa aqui da força, porque, né? Eu não quero que o meu dano fique muito baixo. Armadura da cintura. Defesa, força e defesa. Eu acho que eu vou pegar essa aqui também. Porque essa aqui dá força e defesa. Vamos ver se aqui dê muito mais força. Ah, eu posso aprimorar? Posso. Eu vou aprimorar. Mano, isso aqui deu defesa pra caralho, velho. Tá, beleza. Acho que por hoje é só. Vou explorar um pouco. Ver meu quarto. Fala com o Cinzi quando estiver pronto. Tem coisa aqui no baú? Sabia que tinha deixado uma coisa. Armadura peitoral, uma armadura inspirada nos elementos do filme. Força, sorte, não. Acho que vai ser isso por enquanto. E como é que anda a vida do nosso azulão preferido? É que você me chamou? Estupendo! O Mimi tirando morda com o maluco. Espera, as escadas não vão aguentar o peso. Não quebra minha casa. Quarto. Ai, olha isso. Acho que é onde guardam a comida. É bom pro caso de eu acordar com fome. A geladeira deles, pô. Tá tudo em ordem? Espera. Pô, nisso eu não disse um negócio de escada. O que tem no andar de cima, então? Não. Não, vamos logo falar com o Sindri. Aí, Sindri, qual o plano pra a gente pra esvatar o raio? Como liberamos os reinos? A gente só tem que pegar uma coisa na oficina. Vem comigo e traz a cabeça junto. Só o que a gente sabe. O reino tá cheio de inimigos, você sabe. Vamos precisar de ajuda pra se desacertar. Ah, falem com o Durin. Durin? Ele é tipo um primo nosso. Ele trabalha cuidando da segurança da cidade. Ele tem acesso a informações sobre as pesquisas. Eu sei que ele não gosta do Odin. Foi por isso que a sua mãe procurou ele quando quis incitar uma rebelião. Estão prontos? Rebelião? Sabia disso. Rebelde que conhecia a mamãe, parece bem o que a gente quer. Eu acho que vocês não ouviram o tchanan. Bom, deixa pra lá. Logo eu encho isso aqui. Vejo vocês no portal lá fora. Líder rebelde? O Durin? Era só o que me faltava. Hã? E você? Você tem a cabecinha toda confusa e impulsiva, né? Deve achar que o Durin tá louco pra que apareça alguém atrás de mim. Como assim, Brock? Vai ajudar o... Ah, deixa pra lá. Não é função do velho Brock criticar os parentes. Sem incluir esse infeliz que eu chamo de irmão. Tô te ignorando. Tá, apareçam na porta do Durin. Vejam vocês mesmos o que vai dar. Mas saibam que ele não é o tipo de anão amigável que vocês costumam ver. Ele é muito rabugento. E fala engraçado. Parece mesmo totalmente o que Beleza, vamos pro portal lá fora. Ouviram isso? Eu ouvi e vi um pássaro, mas não sei se era pra ter um pássaro aqui não, fera. A
gente só precisa da Bifrost e da cabeça. Brock, pega ela. Ah, então é nessa parte que precisam da minha ajuda. Isso mesmo. Essa engenhoca foi criada para suas medidas. Ela vai ajudar você a enxergar melhor o problema com esses seus olhos de Bifrost. Então eu posso controlar essa coisa de algum jeito? Ah, não. Não. Isso é só para te segurar enquanto a gente joga essa luz nos seus olhos. Ah, sim, seu verme querido! Abre logo. Eu não quero usar os grampos de pálpebras. Usa logo. Isso aí. Boa, agora libera. Que desagradável. É a nossa deixa, vamos, depressa. Tô indo. Pelos ovos de Les Volker, pra que isso? Você já vai ver, só tenho que ajustar. Pronto, isso deve ser. Tá vendo? Nenhum dano permanente. Dano permanente é Kratos que joga com chifres pra frente desse imbecil. Você tá piada, o ódio velho. Sementes da Yggdrasil. Não precisa mais da mesa de viagem ou da lanterna Bifrost. Também servia para iluminar. Certo, entendi. Vou pensar em alguma coisa. Mas agora vem. Vou mostrar como funciona. Pressiona X quando estiver sob o portal místico da zona úmida para viajar. Aqui. Isso deve levar vocês até a zona úmida fora de Nidavellir. Vão até a praça e perguntem pelo Durlin na taverna. Conhecem ele mesmo na taverna? O Durlin sempre foi um bêbado inveterado. Ele pode ter mudado completamente, mas pelo que eu vi, duvido. Quer vir com a gente? Ah, talvez eu apareça, mas a zona úmida é... úmida. E os sinistros estão em todo lugar. Criaturas hostis, pegajosas e fedidas. Boa sorte. Valeu. Pera, o quê? Falei, boa sorte. Opa. Para Svartalheim. Svartalheim. Busca por ti, começa. É, não é? Vou usar esse barco, se eu conseguir soltar. Cuidado, garoto. Mano, algo errado não está certo aqui não, velho. Por que são tão rápidos? Mais nefastos à esquerda! Vista! Cuidado atrás de você! Ai, caralho! Vista! Mano, como é que tá calor? Como é que o lugar tá quente se a gente tá no Fimbulwinter, pô? Só explorando um pouco. É aqui, vai.
Ainda não acredito que a minha mãe liderou uma rebelião aqui contra o Odin e nunca falou sobre isso. O fato de não ter dado certo pode ter alguma relação. Oh, fuck. E você perguntava? Atenção lá. Tem recursos. Claramente o Kratos não perguntava muito sobre o passado da mãe do Atreus. Se você nunca perguntou pra mamãe o que ela fazia antes, sobre o que vocês conversavam? Ou você só dizia: mulher, cuide da casa. Vou pescar no rio. E aí passava 5 dias com ela. Não. Só pescar no rio. Caraca, a navegação no barco tá meio estranha, eu acho. Peraí, deixa eu quebrar aquele baú ali, porque... Recursos! Opa, baúzinho. Mais recursos! Como que aqui tá com sol, velho? A gente não deveria estar no Fimbulwinter? Não era pra ser o inverno? O inverno não afeta todos os reinos? A onda está bloqueando o canal. Se girar ela, a gente deve conseguir passar. Então a gente vai ficar por aqui. Então aqui é uma zona úmida, é? Dá pra entender. É um plato. O cheiro tá fazendo meus olhos arderem. Realmente, está bem mais forte do que da última vez. Agora, o caminho continua do outro lado da inteligência. O Tyr era amigo dos gigantes. Será que ele conheceu a minha mãe? E também fez parte da rebelião? É possível. O deus da guerra defendia os gigantes, mas não me lembro se ele declarou lealdade absoluta. Tá parecendo que aqui é o caminho certo. Opa! Tchau. Parede de pedra. Segure ali um para absorver ataques comuns ou de rompimento de... Perdeu a cabecinha. Ele caiu. Cuidado atrás de você.
Ó a cabecinha. Partida em dois. Pedaços de fera. Tem coisa por aqui? Tá parecendo que tem. Beleza. Isso foi um terremoto? É raro isso acontecer em Svartal. Com toda essa desgraça, a terra acaba ficando um pouco aborrecida. Acha que alcança a roda daqui? Dá com a lâmina. Caramba, você conseguiu baixar a roda bem onde a gente queria. É, pô. O cara é o brabo. Ó, tem coisa aqui, ó. Em Midgard, traz. Mas como você vê, os efeitos aqui parecem de natureza bem mais gasosa. Observe os gêneros. Sinto o odor. Esses efeitos já estavam presentes antes, mas agora chegaram a um novo estágio. Aqui é o terceiro. Três. Balnorni. Maçã de dobro, teve maçã de luz suficiente, saúde máxima aumentada. Beleza. Peraí, só pra ter certeza que eu não deixei nada pra trás. Aqui, ó. Parece um artefato da resistência anã. Abraçadeira do Ritmar, pai de alguns anões que talvez você conheça. Talvez o Brock queira isso de volta. Melhor nas mãos dele do que solto por aí. Isso é a abraçadeira do pai do Brock que a gente achou. Legal. História. Tá bom, agora por onde? Por aqui? É. Embaixo daquela ponte. Toma. Perdeu metade do corpo. Obrigado. Obrigado. Não.
Vamos pegar aqui o baúzinho. Eu estou explorando. Ué. Opa, ainda tem coisa aqui, ó. Silver, pedrinha, baú. Tem coisa ali do outro lado. Lá em cima. Mais Exilver, um baúzão aqui. Couro. Uma estilhaçada. Achou algo aí por cima? Uma runa. Para o bar, pegar ali, ó, do outro lado ali, ó. O vale do poder único de Drazel. Ganhamos 2 de único. De graça, assim. O que tem aqui? Que é... Não? Ah, tá. Acho que já entendi. Sobe aqui. Sobe aqui. Ali. Dá pra acertar dali. Esses anões são engenhosos. De fato, eles são. Ah, mas eu não posso ali, então tenho que fazer a volta toda, né? Se os anões desse reino forem como o Brock e o Sindri, duvido que eles fiquem do lado do Odin. Bom, muitas vezes as pessoas só enxergam o que interessa pra elas. O Odin ofereceu segurança pra eles, então pode ser bem perigoso desafiar. Talvez eles só precisem de uma dupla de deuses para ajudar na batalha. Atreus, a gente não veio para isso. Tanto. Guerra não é brincadeira. Ainda mais quando envolve deuses. É, o Kratos tem experiência nisso. Tá bom aqui, ó.
Opa, esse lugar tá acabado. E sim, eu tô alerta. Deve ter um monte de sinistros por aqui. É, tá bem ali, ó. Tumbal aqui, runas giratórias. Não dá. Veneno na direita. Ah, eu ainda tomei. Tá, peraí, deixa eu ver quais são as runas aqui. Um N. Atrás, veneno! Vista! Ele tá curtindo a violência. E bom. Oh, fuck. Nope. Acho que eu peguei agora. Nope. Entendi. Cadê? Eu preciso de mais uma. Deve estar por aqui. Cabos fatais de obsidiana. Ali. Preciso do N. Perfeito. Ganhei mais fúria. É tudo por aqui? Aparentemente sim, né? Então beleza, vamos voltar pro barquinho.
você deseja recrutar o Tyr como aliado? Eu só quero que a gente tenha opções. Vamos continuar. Tô feliz que a gente tá aqui explorando um novo reino. E se a gente tentar só curtir esse calor? Por aqui não vai dar, então tem que vir por aqui. A gente vai ter que abrir aquele portão pra chegar em Nidavellir. Ok, onde eu estaciono meu barquinho? Aqui. Isso. É muito rápido. O que fazemos então? Cercamos ela e atacamos por trás. Ótimo. Achei. Tome. Isso aí. Vamos ver o que ela deixou. Pô, até que o bicho deixou coisa besta aqui, ó. Pedaço de fera, couro. Uma runa, ferro. Vai, lá em cima. Tá, mas peraí. Por aqui. Oh, fuck. Caiu. Tá. Aí esse sobe. Tá. O bloco tá descendo. Olha, tem uma corrente pra puxar ali. Tem que puxar essa corrente, né? Fazer o bloco descer, então. Não, é que eu faço o negócio rodar, se o negócio... Então, é isso que eu quero ver. Tá faltando. Não! Tô apertando o botão errado, peraí. Se acertar a corda que tá segurando o bloco. Se acertar a corda que tá segurando o bloco. Lista! Foi aí. Boa. Consegui. Dá pra ver algo daqui do bloco? Não, mas dá pra usar de elevador. É um dos poemas de Cavazes. Muito intelectual. Colete os outros que você acha. Que trutz.
Prontinho. Mas o que exatamente você queria aprender com o tio, rapaz? Bom, como eu disse, queria que ele me contasse alguma coisa sobre o Loki. E também queria ouvir umas histórias dele. De viagens para outras terras, coisas de gigante. E talvez aprender como era lutar nos velhos tempos. Só que eu gosto de história, claro. História? Tomara que o tio esteja afim de pau, depois de tanto tempo preso. Nem todos os prisioneiros do Odin são tão cativantes quanto eu. A gente não sabe se o Tyr está mesmo aqui. Pois é. Ok, depósito de resíduos aqui. O terremoto de antes. Você acha que vai ter outro? Improvável, mas abalos geológicos são imprevisíveis. Se os geysers e o cheiro da terra são piores por causa do fim do ímpeto, será que os terremotos estão aqui? É possível. Eu acho que por aí. Ó, chegamos. Olhe pra frente. Nossa, isso sim parece uma cidade. Bem-vindos a Midavel. Opa, e aí, rapaziada? Ei, acho que estão fugindo. Um alarme. Só soaria um alarme assim se ainda tivesse o meu corpo e ficasse com medo de perder a cabeça. Pra que tudo isso pela gente? Estão com medo. Eu tenho quase certeza que isso é um sinal. Por que eles estão se escondendo? Fique atento. Midavelir. Deixa eu guardar meu machado só por precaução. Aê, a gente pode falar que a gente não tá trabalhando. Não vão ajudar. Vamos ter que achar sozinhos a taverna que o Sisyph traga. Beleza, eu vou ficar por aqui. Vocês podem ficar por onde quiserem. Valeu, falou, é nóis. Esse vídeo foi a gente explorando a zona úmida, que é a nova região de Svartalheim. E no próximo a gente vai procurar o Drulin, né? Acho que é assim que é o nome dele. Beleza.